Fala galera, mais um vídeo começando aqui no nosso canal Bruno Cunha e Família, gente. Eu sou o Bruno e sejam bem-vindos então a mais esse vídeo aqui no nosso canal. Hoje aqui no meu estúdio improvisado aqui, gente, na sala de casa, mas é isso aí, vamos lá, vamos seguir a vida aí, seguir esse canal, bola pra frente que estamos crescendo muito rapidamente aí. Quero agradecer a todo mundo aí, todos vocês que acompanham desde o início e começaram a acompanhar agora mais pro final, mas agradeço a todos vocês, estamos chegando a quase 4 mil inscritos aqui no canal, é uma grande vitória. E para comemorar, gente, não podia ser melhor. Vou estar fazendo hoje o review desse lindo smartphone aqui, gente. Esse Motorola One Fusion. Smartphone esse que nós conseguimos adquirir agora aí para estar melhorando significativamente aí a qualidade dos nossos vídeos aqui no canal, gente. Então, esse novo Motorola aqui, esse novo smartphone que nós adquirimos para estar fazendo vídeos aqui para o canal. Então, desde já agradeço a vocês e peço, gente, que vocês continuem assistindo o canal e deixem aquele like esperto aqui nos vídeos, se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho das notificações para cada vez mais estarmos crescendo aí esse canal, tá caindo no gosto da galera aí, estamos chegando então na marca de 4 mil inscritos, muito obrigado a todos vocês que estão aqui. E de antemão então, bora lá então para esse lindo review, esse super review aí desse Motorola One Fusion que nós compramos aí para estar melhorando a qualidade dos vídeos aqui do canal. Espero que gostem, bora lá então para esse super review aí desse Motorola One Fusion. Então gente, já tô aqui com ele, ó, com a caixinha na mão, vou mostrar para vocês. Eu já abri ele, obviamente, né galera, que eu não consegui me segurar para abrir quando ele chegou, mas por isso mesmo que é um review hoje, um review básico, não é um unboxing. Para quem não conhece, unboxing é quando você tira o produto lacrado da caixa e um review é você estar mostrando aí algumas funcionalidades do aparelho. Então, um review de hoje com esse Motorola One Fusion, uma caixa muito bonita, olha só, muito legal a caixa dele. Então vamos tirar aqui a tampa, ó, tiramos a tampa. E foi assim mesmo que ele veio, gente, para mim. Ele já estava aqui em cima, assim, já de cara. Ele tinha uma películazinha da Motorola. Então eu já coloquei uma película nele de vidro, ó. Importante desse smartphone é que ele já vem, gente, com capinha. Essa capinha transparente aqui, ó, que ele tá, ela já veio junto com o smartphone. Então ele apenas não vem com a película aqui de proteção, mas a capinha ele já vem junto. Então uma grande sacada desse aparelho aí da Motorola, esse Motorola One Fusion. E aqui na parte de trás a gente já tem aqui, ó, sensor de leitor digital, ó, das suas digitais para estar desbloqueando, o flash ou lanterna, quatro câmeras, sendo uma câmera de 48 megapixels, que é a câmera principal, uma câmera ultra wide, que é aquela câmera que ela expande um pouco mais a abertura da foto, uma estilo GoPro, vamos dizer assim, e uma câmera macro para estar tirando fotos de perto. E essa câmera maior aqui é a câmera do autofoco, que ela vai regulando o foco, principalmente dos vídeos. O foco ele vai regulando automaticamente, você não precisa ficar tocando na tela para estar regulando o foco. Então, aqui na parte de trás é isso. Aqui nós temos a saída de áudio, o que dá um grande ganho no áudio, porque geralmente nós seguramos o smartphone assim. Então, essa parte aqui ela acaba refletindo o áudio, dando uma sensação de áudio mais alto. Isso aí foi uma grande sacada também da Motorola, tá colocando essa saída de áudio na parte de trás do smartphone. Na parte da frente aqui temos a câmera frontal dele. Aqui temos a entrada tipo C. E aqui temos o microfone aqui, o microfone de entrada aqui de áudio, que é onde a gente fala e está captando o nosso áudio. E é isso aí basicamente a parte de fora do nosso smartphone Motorola One Fusion. Vou desbloquear ele aqui, ele já está configurado com a mídia digital, olha só a rapidez. Vamos fechar aqui de novo, mais uma vez. Rapidez, olha só, de novo. Muito rápido o desbloqueio dele em leitor digital. Aqui no lado aqui nós temos um botão especial para o Google Assistente, então você clica aqui, ele vai direto para o Google Assistente. Aqui nós temos a tecla de volume, mais alto, mais baixo. E a tecla de desliga a tela e liga a tela. Então você pode também estar optando pelo formato padrão ou então pela leitor digital. Olha só, gente, como é rápido esse leitor digital desse smartphone. Olha isso, é uma rapidez impressionante. Você apenas encosta ali, ele já desbloqueia o smartphone. Então essa aqui é a interface dele, uma tela
normal, como a dos outros smartphones. Esse smartphone ele tem 4 GB de RAM e 64 GB de memória interna, expansível também até 252 GB, então top demais aí. Questão de memória do telefone, se você quiser adicionar mais memória, é só comprar um cartão SD aí de memória e tá colocando nele, ele se expande aí para quase 300 GB de memória, então muito bom, 4 GB de RAM, celular muito top, já vem com Android 10 atualizado, e vamos mostrar agora a câmera, gente, a câmera dele, que é uma beleza, olha só, já focou ali, ó. É o que eu disse do autofoco, ela está sempre buscando o melhor foco. E aqui nós já temos aqui na câmera de foto, ó, a opção ultra wide que eu vou mostrar para vocês. Vocês estão vendo esse uma vez, quando ele for para 0,5 é que a câmera ultra wide já está acionada. Olha a diferença aqui, tá pegando mais ou menos a metade do mouse. Quando eu aciono a ultra wide, pega todo o mouse e uma parte do computador lá, então ela expande muito o campo aí de captura aí, essa câmera ultra wide. A câmera de vídeo, gente, essa aqui é o ponto forte onde eu escolhi estar comprando esse smartphone. Por quê? Olha só isso, ele filma em 4K, gente. Ele filma numa resolução ultra HD 4K. Vocês imaginam a qualidade do vídeo que vai dar para estar fazendo com essa câmera 4K aqui. Nós temos aqui outra opção, 4K 20.9, e essa aqui também é uma opção muito boa. A Full HD até 60 frames por segundo, gente. Eu vou colocar aqui para vocês darem uma olhada na câmera de vídeo a 60 frames por segundo. E olha só isso, que beleza essa imagem. Gente do céu, olha só. Olha isso. Bom demais. Então, uma qualidade muito top também essa Full HD 60 frames por segundo. Aí temos também aqui qualidades mais inferiores, Full HD, Full HD 20.9 e somente HD, é isso aí. Então agora a câmera frontal dele, ela tem apenas a qualidade Full HD, tamanho do vídeo, Full HD, ele não tem 4K na câmera frontal, mas não é necessário porque geralmente quando estamos gravando vídeos aí, principalmente para o canal, estamos utilizando a câmera traseira do celular. E a questão do preço também, gente, tudo isso por apenas um precinho aí de em torno de R$ 1.300, R$ 1.400 foi o que saiu esse smartphone aqui. Uma boa promoção que eu peguei aí na internet. Então tá valendo demais esse smartphone que eu cheguei a ver na minha cidade aqui por um preço de R$ 2.000. Então paguei esse preço aí, valeu muito a pena. Outra coisa que eu esqueci de falar é a questão da bateria, gente. A bateria dele é uma bateria de 5.000 mAh. Essa bateria, gente, ela dura quase 2 dias sem ter que carregar esse smartphone. Então, uma bateria poderosa aí para a gente poder estar gravando vídeos aí, se quiser, durante uma viagem, durante o dia inteiro, tranquilamente, que nós vamos ter bateria para estar gravando. Então, top demais esse smartphone aqui, Motorola One Fusion. Vou mostrar aqui alguns acessórios que vem na caixinha. Ele vem com essa orelhinha para puxar aqui, ó. Aqui nós temos capinhas para o fone de ouvido, olha só. Reservas, nós temos um fone de ouvido padrão aí da Motorola, olha só, muito bom, por sinal, uma qualidade de som muito boa esse fone aqui. Aqui o carregador, um carregador de 10 volts, razoável, não é um carregador turbo, né, gente, mas é um carregador razoável, um cabo USB para estar conectando o carregador. E aqui nós temos também aqueles manuaizinhos normais que vêm nos smartphones. Uma coisa que eu percebi é que veio bem menos manuais do que alguns outros smartphones que nós compramos. Ele veio apenas esse aqui. Vem aqui a cartilhazinha com a chave para estar tirando o slot do chip. E mais um aqui, manualzinho da Motorola, bem pequeno aí. Não é muita papelada aí que vem nesse smartphone. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse review aí desse smartphone. Um review bem basicão aí, só para estar mostrando para vocês o que nós vamos ter em mãos agora para estar gravando vídeos aqui para o canal, gente. Muito legal, estou muito feliz dessa conquista aí, mais uma aí para o nosso canal. Como eu falei no início do vídeo, estamos numa crescente muito boa com o nosso canal. Espero que continuemos assim e espero que vocês que estão cada vez mais interagindo e incorporando o espírito do canal Bruno Cunha e Família, que vocês sigam em frente com a gente e que nós possamos crescer juntos aí no YouTube, beleza? Então é isso, espero que tenham gostado, até o próximo vídeo e tchau!